Ai, ai, tomei massivo. Na Destruct. Aham. Não dá não. Tentando sair, mas tá tentando paralisar. I ain't gonna wait, that's all fair. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm inzão, eu já tô inzão, eu já tô inzão. Não conseguiram pegar eu não! Tá. Eu tô no safe aqui já. Cheguei. Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Botei mais um. Acabou a SSA, acabou a SSA. Bate naquele Ogait lá, Libael lá, ó, onde tá na vid lá, ó. Ali na direita ali, ó. Bate nele, bate nele, bate nele. Não, eu tô aqui ainda. Vai batendo nele, vai batendo nele, vai batendo nele. Morreu. Lá no sul, Hades, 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 lá embaixo lá, Hades, Hades, Hades. Tá, vai batendo naquele Hades. Vai batendo naquele Hades lá embaixo lá. Vai batendo, morreu. O H dá. Morri, morri. Acabou o SSA e Mike Ting, acabou tudo. Para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. O maior e melhor site para você multiplicar suas Tibia Coins está com um evento de Páscoa e também está sorteando um Ferumbras Hat em Ildera, tá, gente? O sorteio vai ser dia 7 de abril, então corre lá, participe. O link vai estar na descrição e boa sorte. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do dobro. Bateu vontade de jogar um mod serve no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills.
acesse o site e confira. Vocês esperam aqui eu vou correr o caminho novo, rapidão. Só pra ver. Quero assinar, só pra ver. Só pra ver se vale a pena correr caminho novo ou vai ser mais embaçado. Tá, vamos lá. Pera aí, galera. Cadê o mapa aqui? Já perdi, já. Aí, agora achei. Eu acho que não é tão vantajoso, não. Tô abrindo os cantinhos aqui, nossa, mas não achei ainda. Não. Não vai não, né? Tomei trepa. Você passou? Aonde? Você passou pelo mapa da direita já? É. Ih! Morreu. Nossa, ih! Boa. Acabou, mana. Morreu mesmo? Sério? Uhum. A few moments later. Yuji Rank, ah, toma uma puta aí, com chininha, mano. É isso, gente. Ih, agora eu me fudi. Agora eu me fudi mesmo. Te ajuda? Já gastei a fude do caralho aqui, tô sem espada também, é burro pra cacete. Ah não, jogou. Ah, joguei e já morri já. Nossa, morri. Morri mesmo. Vai tomar no cu. Morri mesmo, sem espada, sem os caralho. Mas jogou o fino. Joguei o fino aqui. Foi. Toma swap, tá tirando os bichos pra cá. Pode vir, ô Emanuel. Pode subir. Acaba aí, bati agora. Bora. Cuidado aí, eu tô aqui já. Eu vi Jesus! Nossa. É, agora aqui, ó, eu vou de primeiro pra direita. Marcelo, vai na esquerda e puxa a galera da esquerda pra cá pra direita, você. E o Marquinho vem comigo. É, você puxa a galerinha das... Tá. Uhul! Bonito isso aqui. Cuidado. Que isso? Como, Marcelo? Nossa. Já deu merda. Matei o tempo. Tem. Pena.
Jesus pra gente. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.